Boa noite a todos vocês. Em primeiro lugar, um Feliz Natal para todos. Chegamos aqui à nossa última live do ano, da série Miss Brasil Forever. Ivana, Flavinha, Cavalcante, Ricardo e todos que já estão aqui, sejam todos bem-vindos. Esta noite é uma noite de comemoração, é uma noite para a gente fechar o ano juntos aqui, em grande estilo, com a nossa querida Ingrid Budak, a nossa Miss Brasil Universo 1975. Elizabeth, seja bem-vinda. É muito, muito gratificante fechar o ano aqui com vocês, nesta live, né? Túlio, seja bem-vindo. Nesta live aqui com vocês, com boas energias, né? Agradecendo tudo o que aconteceu em 2021. Que eu só tenho que agradecer aos seguidores, todos os seguidores, todas as misses, todos os missólogos que acompanharam a série. Eu só tenho que agradecer mesmo, porque foi um ano de ouro. Esta noite nós vamos fazer uma live histórica. Quem conhece a história da Miss Brasil 75? Será que todo mundo sabe aquela história que aconteceu em 75? Então vamos agora tentar descobrir essa história. Ver exatamente o que aconteceu. Deixa eu ver aqui se a nossa convidada ela já está aqui. Chegou aqui, já está aqui para a gente convidar. Espera aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Ana. Só um minutinho aqui, gente. Pronto, eu vou mandar o convite. Ingrid Budak, Miss Brasil 75. Comecei aqui fazendo uma homenagem, né? A canção das Misses, para todas as Misses. Olá! Até que enfim deu certo. Deu certo! Uma live maravilhosa. Quase não sai. Foi, né? Não, nós íamos fazer nossa live em julho. Aí sim, aconteceu um imprevisto, mais 6 meses aguardando. Sim. E hoje você está aqui para a gente fechar essa história. É verdade. Eu quero que você conte para a gente tudo de 75, toda a sua vida, sua experiência. Com muita aqui. Alegria. Estou muito feliz de estar aqui com você. Estou muito feliz que deu certo, porque deu uma trovoada aqui e a metade da cidade, não, muito mais da metade da cidade, deu um blackout. E saímos correndo, tipo... 8h20, atrás de algum bairro que tivesse luz, graças a Deus achamos, e estamos aqui na casa de uma pessoa muito gentil, querida, que nos deixou fazer, e estamos aqui, graças a Deus. Agora vamos falar então do nosso 75, né? Isso. Eu quero lhe agradecer por você ter aceitado o convite de participar da série Miss Brasil Forever e contribuir com o capítulo eletrônico no mundo da missologia brasileira aqui através desta live que você vai falar para todos nós aqui, todos os brasileiros, né? Eu quero mandar um abraço, uma boa noite especial para o estado aí de Santa Catarina, para todos os catarinenses, né, que estão neste momento assistindo a live. E temos já grandes misses aqui, Miss Brasil 89, Miss Brasil Beleza Internacional 90, a Ivana, a Flávia Cavalcante. Que bom, graças a Deus. Eu também quero agradecer a oportunidade de estar aqui. E eu sempre admiro o trabalho de todos os missólogos que tentam manter vivas essas lembranças maravilhosas, né? De épocas áureas do concurso, a época atual. Então, estou muito feliz de participar, é uma honra para mim. Tá certo. Bom, Ingrid, então vamos começar aqui, que tem muitas perguntas para você aqui. E a primeira pergunta vem. Ah, em primeiro lugar, quero lhe agradecer este presente inesquecível aqui. Sim, o seu livro, tá certo? Ao Rei de Reis, Minha Coroa. Um livro que eu recomendo a todos. Um livro sensacional. A Ingrid conta toda a história dela aqui. E é emocionante. É um capítulo que nenhum missólogo, nem nenhum brasileiro deve perder esse livro aqui. Bom, Ingrid, então vamos lá. Ingrid, como foi a sua infância? Pois você revelou no livro que teve uma infância muito difícil. Sim, é verdade. Foi uma infância muito difícil por
Você sabe que os alemães vieram dois grupos de alemães aqui para o sul do Brasil, né? Os que tinham dinheiro, abriram empresas e tudo, e teve os que vieram para trabalhar a terra. E os meus antepassados vieram para trabalhar a terra, com a esperança de ter uma vida melhor, de enriquecer, só que nunca aconteceu. Então eu tive uma infância muito pobre mesmo. E por isso foi muito difícil. Na verdade, eu posso até dizer que a nossa vida mudou quando eu fiquei Miss Brasil. Então, Sim. isso é um fato e é uma realidade, porque até lá nós éramos muito pobres. E quando eu fiquei Miss, assim, Deus deu uma oportunidade, abriu muitas portas, e isso abençoou a minha família, abençoou todo mundo, né? E permitiu que Sim. minhas irmãs estudassem na universidade, tudo isso, né? Coisa que eu não pude fazer, minha irmã mais velha, meu irmão que é mais velho que eu também não puderam fazer. Então a gente cresceu na roça, né? Não posso nem dizer que foi tipo numa fazenda, porque não foi nada disso, foi na roça mesmo, né? Então sem acesso a praticamente nada, né? Você vê que quando eu fiquei Miss, nós não tínhamos televisão, nós não tínhamos rádio, nós não tínhamos absolutamente nada. Morávamos mesmo na roça. Eu sempre brinco e digo assim que Deus me tirou de trás das vacas e me botou no palco do Miss Universo. Mas foi maravilhoso. Isso realmente mudou a nossa vida. Então, essa pobreza foi muito difícil mesmo. Certo. Ô Ingrid, é verdade que você adorava brincar de ser Miss com suas amigas, mas que na sua adolescência, após você se converter, né, você não queria ser uma Miss? Sim, eu meu primeiro contato com essa coisa de Miss foi em 67, quando uma prima da minha mãe, ela foi eleita Miss de um clube, de um clube. E uma vez eu estando na casa dela com a minha mãe, a mãe dela mostrou para minha mãe, ela abriu um armário assim e ela mostrou a coroa, aquele vestido lindo, todo bordado de pedrinhas, o manto e a faixa. E aquilo tudo para mim existia só na minha imaginação, tipo a história da Cinderela, né? Eu adorava a história da Cinderela, da Bela Adormecida, né? E aí quando eu vi aquilo, eu tinha 7 anos de idade, eu pensei, gente, mas isso pode ser verdade? Existe coroa, existe vestido com brilho. E aí eu desde ali eu fiquei fascinada por Miss. E comecei a sonhar em ser Miss. E realmente, depois que eu me converti, quando eu tinha 18 anos, aí eu desisti do sonho, né? Eu pensei, bom, né, eu não quero mais essas coisas, agora vou seguir outros caminhos. E eu desisti do sonho. Mas com 20 anos, foi Deus mesmo que fez tudo vir à tona de novo, fez nascer, fez. Porque desde 14 anos, na verdade. Eu trabalhava assim, eu já fotografava, fazia calendário para a cidade, cartão postal, sempre com trança, vestida de camponesa germânica em dia de festa, né? E aí, assim, eu já tinha recebido convites do prefeito, por exemplo, quando você fizer 18 anos, você vai ser a nossa Miss, né? E aí eu realmente alimentei toda essa coisa. Só que daí, com 18, ninguém me procurou. E foi ali que eu me converti, né? Fiquei cristã praticante. E aí eu desisti, pensei, não quero mais. E só que depois, com 20, quando eles me procuraram de novo, aí aquilo tudo nasceu de novo e Deus encaminhou as coisas de um jeito, que está bem explicado no livro, não vou falar muito, senão eu vou ficar só nessa pergunta. Mas, Sim. enfim, acabei sendo a Miss muito feliz. Sim. Oi, Ingrid, é verdade que na adolescência em Blumenau você morava no mesmo bairro da Miss Brasil 1969, Vera Fischer, e ficava sempre na redondeza, na esperança de encontrá-la e receber um cumprimento? Sim, isso é verdade. Eu estudava numa escola perto da casa da Vera. Então, eu, depois da aula, na frente da casa dela tinha um jardim. E eu ia lá e sentava naquele jardim, né, lá num banquinho que tinha. E eu ficava olhando, é uma casa de 2 andares, embaixo o pai dela tinha o comércio. E eu ficava lá olhando para aquela janela fixa para ver se ela não aparecia um dia para abanar para mim. Mas nunca aconteceu. Nunca aconteceu, ela nunca apareceu, porque provavelmente nem estava em Blumenau, né?
Mas também a família dela, porque o pai dela tinha uma loja de roupas, então eles pegaram uma vitrine e expuseram tudo, né? Fotos e a coroa de Miss Santa Catarina, a faixa de Miss Santa Catarina, o manto. E eu adorava ir lá ficar olhando aquilo. Nossa, ela ficava encantada. Oi, Ingrid, quando a Vera Fischer venceu o Miss Brasil, ela visitou o seu colégio em Blumenau. Conte para nós como foi a sua emoção ao vê-la com a faixa e a coroa de Miss Brasil. A Vera Fischer foi a sua Miss inspiração? Olha, eu acho que não só para mim, para todo mundo, foi muito emocionante. Foi muito emocionante. Não, sabe aquelas coisas que não tem palavras, olhando, sabe? É linda. Eu tenho até hoje toda a imagem totalmente vívida da roupa dela, do cabelo, daquela coroa de Miss Brasil, quando ela visitou o colégio. É, se ela foi minha Miss inspiradora, não, porque a minha grande Miss inspiradora foi a Marta Vasconcelos, que foi um ano antes dela. Sim, Eu sim. gostava tanto da Martinha, e gosto ainda, né? Uma grande amiga, uma pessoa maravilhosa. Adoro a Marta, é um dos grandes amores da minha vida. Mas eu tinha os posters dela, que saíam nas revistas da época, né? Até no teto colado. Eu deitava e ficava olhando. Na parede do meu quarto, tudo era cheio de foto da Marta. E eu sabia as medidas dela de cor, e eu ficava me medindo também, sempre pensando, o dia que eu chegar nas medidas dela, eu me candidato. Então, ela foi a minha grande musa inspiradora. Ah, tá certo. E é verdade, Ingrid, que os convites para você participar dos concursos de beleza começaram desde os seus 14 anos de idade? Sim, isso é verdade. Porque, como eu digo, como eu já trabalhava com publicidade, né? Quer dizer, mesmo antes, eu já havia saído na revista Manchete, na revista Fazer Fotos, porque toda vez que eles vinham para falar da cidade como uma cidade de imigração alemã e tudo isso, eles me fotografavam. Por causa que eu sempre andava com duas tranças compridas e eu botava traje típico, então eu já saía nas revistas e tudo, né? E daí já começaram os convites, sim. Mas sempre com aquela coisa, quando você tiver 18 anos, porque naquela época tinha que ter 18 anos, né? Não podia ser menos. Isso. Oi, Ingrid, como foi participar da novela Super Manuela da Globo no ano de 1974, um ano antes de você vencer o Miss Brasil? Como foi conhecer todos aqueles artistas famosos como Marília Pêra, Paulo José, Carlos Vereza, Rubens de Falco, Zilka Salaberry, entre outros? É, você não quis seguir a carreira artística? Não, não, eu não quis seguir a carreira artística, mas eu adorei a experiência. E uma coisa muito engraçada, que no caso era o Fausto Rocha, que era o meu namorado aqui do Sul, porque ele fazia o papel de um alemão do Sul, né? E uma coisa muito engraçada é que éramos namorados, então tinha que beijar. E eu não permiti, porque eu nunca tinha sido beijada. E eu pensei, eu não vou deixar esse beijo, eu quero deixar para a pessoa que eu amava, o meu namorado, né? Enfim. E foi muito engraçado. Então, nós filmamos as cenas de beijo, tipo assim, de trás, assim, que parecia que a gente estava se beijando, mas na verdade não estava, porque eu não deixei. Então, foi uma experiência também bem interessante, sabe? Sim, oh, coisa maravilhosa a gente Ah, saber disso com você foi nessa live. muito legal mesmo. Eu gostei, foi uma experiência maravilhosa. Após tantos convites recebidos e recusados por você para participar do Miss Blumenau, o que fez finalmente você aceitar o convite para ser uma Miss, Ingrid? Olha, querido, aqui entra um pouquinho de história de fé, né? Porque eu não quis aceitar, não quis ser. Quando eles me procuraram, quando eu tinha 20 anos e eles me procuraram, eu falei não, não, não quero ser. Eu agora estou num caminho
espiritual e eu não quero mais ser miss. Então, só que eles insistiram tanto, ligou todo mundo, ligavam as rádios, jornal, prefeitura, todo mundo ligando, você tem que ser a nossa miss. Não vou ser, pode procurar outra, não vou ser. E eles insistiam e todo dia ligavam para o lugar onde eu trabalhava e eu dizia, não quero ser, eu não vou ser, pode procurar outra. E também, por exemplo, na época, duas ex-miss Blumenau, elas me procuraram e elas disseram, olha, não aceita, porque eles prometem muita coisa e acabam não dando. E nós até hoje estamos pagando nossas dívidas de miss Blumenau. Aí eu falei, ah, então não vou aceitar mesmo, porque eu, além de tudo, era uma pessoa sem nenhuma condição financeira, né? Daí, porém, eu tinha uma amiga, que ela era mais nova, que ela tinha 15 anos, ela era 5 anos mais nova que eu. E ela, um dia eu contei para ela, e ela disse, ai, você tem que aceitar. Eu disse, claro que não quero saber, não vou aceitar. E ela não era a pessoa, eu sempre digo, olha, eu sou miss graças a ti, de tanto que ela insistiu comigo. E aí ela disse, olha, você vai ter a oportunidade de fazer tanto bem para as pessoas e você vai ter uma plataforma, e enfim, né? Disse, mas eu não quero. Aí um dia eles me ligaram e disseram, olha, já está muito perto do Miss Santa Catarina, vai ser em 2 semanas e nós não temos Miss Blumenau, porque estamos te esperando. Então, nós vamos te dar até hoje à tarde, às 18h, para tu aceitar ou não. E aí nós vamos ter que procurar outra. Eu falei assim, eu não vou aceitar. Pode procurar outra. Eu fui veemente. Aí eles falaram, não, mas vamos esperar até 18h. Você ainda pode decidir até 18h. Se você aceitar, você venha para os diários associados, fale com essa pessoa. E então, nós vamos combinar tudo, né? Para a sua coroação de Miss Blumenau e tudo. Mas eu falei, não vou. Não, mas até 18h. Aí a minha amiga, essa, né? Eu fazia aula de balé. E ela também. Então, eu fui na aula de balé e falei pra ela, olha, eles me disseram que hoje é o último dia. Se eu não aceitar até hoje à tarde, vocês vão procurar outra. E ela, não, você tem que aceitar. Vem cá, ela me agarrou pelo braço, fomos no camarim. Ela disse, agora tu vai orar pra Deus e tu vai perguntar pro Senhor. Eu disse, tá bom. Então, o que que eu fiz? Eu pensei, bom, já que me disseram que eles não dão nada, né? As outras duas missas disseram que não dão nada, que a gente tem que se virar sozinho. Aí eu disse para Deus assim, eu disse, ó, Deus, eu não tenho condições. Então, eu vou fazer uma lista de coisas aqui que eu vou pedir para eles me darem. E se eles negarem uma única coisa, eu já não vou mais. Eles têm que concordar com tudo. E aí eu fiz uma lista enorme. Porque, tipo assim, eu queria forçar eles a dizer não. Então, eu me lembro que, tipo assim, na época eu pedi alguma coisa como $500, pedi uma joia, pedi, tipo assim, eu fiz uma lista bem ridícula. Eu pedi um chapéu preto, que era a época que se usavam chapéus. Eu quero um vestido preto com chapéu preto, com bolsa preta, com sapato preto. Eu quero um vestido verde, uma calça. Eu fiz uma lista enorme. Quero um carro com motorista à disposição e quero um tratamento médico para engordar. Porque eu era muito magrinha. E eu fui de tarde lá, né? Com a minha amiga, ela foi junto. Fui nos diários associados. E aí eu, bem assim, soberba, sabe? Eu falei, olha, o negócio é o seguinte. Eu até vou ser Miss Brasil, Miss Blumenau, mas vocês vão ter que me dar tudo isso aqui. Porque eu não tenho condições e eu preciso disso para representar bem a cidade. Aí eles foram fazer uma reuniãozinha, voltaram logo em seguida. E falaram, muito bem-vinda, você é a nossa Miss Blumenau. E ainda a pessoa encarregada falou assim, uma mulher muito querida, ela falou assim, olha, eu vou te dizer mais, você não vai ganhar só isso, você vai ganhar muito, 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 muito mais. Eu fiquei desesperada, porque eu não queria ser. Eu queria forçar eles a dizer não. E eles não, deram tudo, e o que ela falou foi pura verdade. Eu ganhei muito, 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 muito mais. E tudo que eu pedi, eles me concederam. E aí ela falou, bom, amanhã, 8h30, o carro da prefeitura vai te pegar. Nós vamos fazer um coquetel na prefeitura, vamos te apresentar com o Miss Blumenau. E tu já vai ser coroada e pronto. E em 2 semanas é o Miss Santa Catarina. Eu fiquei desesperada.
Mas enfim, foi assim que aconteceu e acabei sendo. Olha, grandes rainhas da beleza estão aqui prestigiando você. Entrou agora a nossa querida Leila Schuster, Miss Ah, Brasil querida, 93, querida. né? Acompanho elas todas, acompanho os concursos, sempre torcendo, né? São, eu digo, são companheiras, porque são experiências que só elas entendem. Só elas Sim. sabem as emoções que a gente vive, porque eu acho que mais ou menos é igual para todas elas, né? Para todas nós. Então, muito obrigada pela presença, essas mulheres maravilhosas, né? Cada Sim. uma delas é Miss para sempre do seu ano, né? Sim. Por isso que Nós, nós, a nós que série é somos. Miss Brasil Forever. Vocês são misses para Isso, sempre. exato. Porque eu sempre vou ser a Miss Brasil 75. Eu nunca vou ser uma ex-Miss Brasil, né? Isso, Cada uma exato. de nós vai ser sempre a Miss do seu ano, né? Então, isso Sim. é muito, muito bom, muito. Poxa, a live está pegando fogo aqui. Eu estou muito emocionado para Ah, que, que assim, bom, que está bom. um clima maravilhoso, assim. É as bênçãos de Deus hoje aqui, Amém. Glória a Deus, é isso presenteando mesmo. nossa live. Amém. É. É, Ingrid, aos 20 anos de idade, você foi convidada para representar a cidade de Blumenau no concurso Miss Santa Catarina de 75. É verdade que você tinha somente 48 quilos nos seus 1,75 m e que você precisou fazer um regime para engordar 10 quilos para o Miss Brasil? Pura verdade. Eu era muito magra. Muito magra. Imagina que meu apelido, as pessoas me chamavam de esqueleto elétrico. Não, esqueleto ambulante e mosquito elétrico. Isso aí com os meus 20 anos. Eu era magérrima. E na época não era moda ser magra, né? Então eu fui realmente me submeti a um tratamento médico, engordei 10 quilos. Né? Fiquei com 58, mas ainda com 58 ainda era magra, porque eu era bem alta, né? E como a minha estrutura óssea também é grande, não é uma estrutura óssea miúda, então a magreza aparecia mais, né? Daí eu, aquela época eu ficava diante de Deus e eu chorava e eu dizia: "Deus, eu me ajoelhava e pedia: Senhor, me deixa engordar só 10 quilos, Senhor, 20 quilos, 15 quilos". Hoje eu faço o contrário, eu tô diante de Deus e digo: "Deus, me deixa emagrecer 20". Hoje a oração mudou, né? Então, assim é a vida. Ingrid, o concurso Miss Santa Catarina 1975 foi realizado no dia 24 de maio e você ganhou também o título de Miss Simpatia. Antes da final, o concurso foi em qual cidade? E você acreditava na sua vitória? Tem contato com as candidatas do Miss Santa Catarina até hoje? Foi aqui em Blumenau mesmo. Não tenho contato com as candidatas, nem. É, com as candidatas, no caso, né? Até um ano, dois depois, a gente ia em compromissos onde elas também iam, alguma delas, né? Mas não que a gente se mantivesse contato. Porque naquela época não era tão fácil como hoje. Hoje você tem a social media, então isso é muito fácil. Mas na época não, né? Era só por telefone ou por cartinha escrita, né? Então era mais difícil a gente manter contato, né? E quanto à confiança de ser Miss, eu vou contar uma experiência que talvez as pessoas nem acreditem ou achem, talvez, não sei o que que vão achar, mas eu vou falar de fato e de verdade. Porque o dia que eu fui lá no nos diários associados, eu me lembro que eu voltei para casa no ônibus e eu chorei no ônibus, porque eu não queria ser. E até as pessoas me perguntaram: "Você está passando mal? Você tá, né? Precisa de ajuda?" Eu: "Não, não, tá tudo bem". E eu chorava no ônibus. Cheguei em casa correndo. Nós morávamos numa casinha de madeira, assim, de dois andares, e eu subi correndo a escada. E entrei chorando na casa e a minha mãe perguntou: "O que que aconteceu?" Eu disse: "Ah, depois eu falo contigo, depois eu falo contigo". E corri para o meu quarto, me ajoelhei na cama, na frente da cama, me ajoelhei e comecei a orar. E eu comecei a orar e dizer: "Ai, Senhor Jesus", porque eu sei que todas as missas sabem, né, que existe assim um envolvimento muito grande, que existem oportunidades muito grandes da gente se perder, vamos dizer assim.
pegar um caminho errado, sabe? Eu me lembro de um conselho que me deu o meu patrão, porque quando eu fui conversar com o meu patrão, porque eu ia ser Miss Blumenau, daí como é que fica com o emprego e tudo isso, e eu perguntei para ele, né, o que que ele achava de eu ser Miss Blumenau. E ele me falou que uma coisa que eu nunca esqueci, durante todos os anos também que seguiram depois e tudo, ele falou, olha, eu acho uma experiência maravilhosa, só que tu tens que entender uma coisa, que isso é só por um ano. Porque o grande problema das moças é que elas é um ano em que elas são as rainhas, que elas estão por cima, que são adoradas, são beijadas, são desejadas. Só que quando passa o ano, vem uma outra e todo mundo se esquece daquela. E aí, a tendência é da moça fazer qualquer coisa para continuar nesse glamour. E aí pode tomar caminhos muito errados. Ele falou isso para mim e eu sempre lembrei disso. Mas, enfim, aí eu ajoelhei, orei e falei para o Senhor, olha, eu não quero me perder, eu não quero fazer coisa errada, eu não quero nada disso. E, porque eu jamais quero perder a minha salvação, eu não quero jamais que tu te entristeças comigo. É, e daí eu falei, olha, eu falei para Deus assim, olha, Deus, amanhã quando eles vierem me buscar... Eu, nem que eles ficarem com raiva de mim, ficar brabo, mas eu vou dizer para eles, olha, foi tudo uma ilusão e eu não posso ser Miss. E aí, eu peguei um devocional que eu lia todos os dias e eu abri o devocional naquele dia. E estava um versículo de Apocalipse que dizia assim, não temas, era o título. Porque eu te abri uma porta que ninguém pode fechar. E na hora que eu li isso... Eu tive uma visão no espírito do Senhor Jesus colocando a coroa de Miss Brasil na minha cabeça. Eu tive essa visão e me deu uma paz tão grande. E eu vi aquela, e ele segurando aquela coroa na minha cabeça, de Miss Brasil, não foi nem de Miss Blumenau, nem Miss Santa Catarina. E eu não sei quanto tempo durou aquilo, sabe? Mas aquilo foi assim um negócio espiritual muito lindo. E me trouxe tanta paz, eu parei de chorar. Eu desci as escadas, minha mãe estava na cozinha, ela falou assim, o que foi? Eu falei para ela, mãe, tu estás olhando para a próxima Miss Brasil. E aí ela falou, tu tá louca, o que é isso? Aí eu contei para ela, sabe? E ela, não, porque não sei o quê. Mas a visão foi tão real que no dia seguinte, quando nós tínhamos o coquetel na sala do prefeito, eu falei com a maior confiança, eu disse, ó, seu prefeito, pode preparar a cidade, porque Blumenau vai dar a segunda Miss Brasil. E eu me lembro da esposa dele, muito querida, ela veio e colocou o braço no meu ombro, a mão no meu ombro, e ela falou assim, ai, querida, não bota isso na tua cabeça, porque tem muitas moças tão bonitas ou mais bonitas que tu, não bota na tua cabeça... que daí se tu não ganhar, tu vai ficar muito decepcionada. E daí ela falou ainda assim, e tu é muito magrinha, ela falou. E aí foi, eu respondi para ela, mas querida, eu vou ser Miss, não é porque eu vou ser a mais bonita, ou, né? Eu vou ser Miss porque Deus decidiu que esse ano eu vou ser Miss. E com essa confiança eu fui, né? É claro que eu orei o tempo todo, porque para manter essa fé, né? Porque tinham moças lindíssimas, né? Então, eu olhava para elas e me comparava, mas daí eu sempre tinha que me lembrar, mas lembra que é o Senhor, né? Sim. Então, na verdade, essa confiança eu tinha, né? Mas sim, por causa do Senhor, não por causa da fé, por causa daquela visão que eu tinha tido, não porque eu achava que eu era mais bonita ou que, né? Sim, sim. Ingrid, a Miss Santa Catarina, 1974, Arlete, crente, esteve presente no dia da tua eleição, ela passou a coroa e a faixa para você, ela lhe deu dicas? Olha, passou a faixa e a coroa, mas dicas não, né? Porque eu nem tive a oportunidade de conversar com ela, nem nada disso, né? Mas recebi sim a faixa e a coroa, né? Sim. Muito emocionante também. Você eleita Miss Santa Catarina, você foi a Brasília, concorreu ao concurso Miss Brasil 1975, realizado no dia 21 de julho no ginásio Presidente Médici. Naquela época, o concurso era coordenado pelos diários associados.
conte sobre os dias que antecederam o concurso e quem era a sua favorita ao título, né? Os dias que antecederam foram muito agitados, porque foi tudo uma sequência muito rápida, do Miss Blumenau para o Miss Santa Catarina, para o Miss Brasil e para o Miss Universo. Eu tive muito pouco tempo de me preparar. Então, foi muito emocionante. Foi bem agitado, muito emocionante. E a minha favorita tinha várias favoritas, né? Eu não vou nem mencionar, porque tinha várias favoritas. Então, na verdade, como eu digo sempre, qualquer uma podia ter ganho, né? Porque todas eram lindas. Cada uma que veio do seu estado veio como a melhor, a mais bonita, né? Sim. E na final do Miss Brasil 1975, houve falha no som do ginásio. Foi isso mesmo? O público reclamou sobre essa falha técnica? Olha, eu não me lembro desse fato de ter tido uma falha, mas o que eu posso contar aqui, que eu vou contar uma coisa até engraçada, porque eu sei que eu já vi na internet que eu fui vaiada e tudo isso, né, na minha eleição, e isso não é verdade. O que aconteceu, eu vou contar aqui, que é uma experiência. Eu, por exemplo, nunca tinha falado num microfone ao vivo, assim, num ginásio, né? Então, quando chegou a hora de entrevistar as finalistas, o entrevistador, que era aquele queridíssimo Paulo Max, né? Maravilhoso, ele entrevistou as outras duas que estavam na minha direita e veio para mim. E você, Miss Santa Catarina? O que que você está estudando? Porque ele havia perguntado sobre o que elas haviam estudado. Eu sei que uma estava fazendo medicina, outra engenharia. E eu achei que eu tinha que gritar no microfone. Eu peguei, agarrei a mão dele, segurei o microfone e eu gritei muito alto, né? Que eu estava no terceiro colegial. E o ginásio inteiro caiu na gargalhada. Mas foi engraçado porque não foi vaia, porque se tivesse sido vaia, eu teria ficado desesperada, perdido a compostura, mas todos eles riram porque acharam engraçado, porque eles entenderam que era uma ingenuidade minha agarrar aquele microfone e gritar daquele jeito, porque eu achava que tinha que gritar. Então, de outra falha, assim, eu não me lembro de ter acontecido alguma coisa da falha do ginásio. Talvez a emoção foi tão grande, talvez realmente aconteceu e eu não me lembro, né? Sim. Oi, Ingrid, dizem que a jurada salvadorenha Ana Luísa Gonzalez acabou revelando a sua vitória como Miss Brasil 1975 antes do tempo, numa brincadeira, do apresentador. Isso de fato aconteceu? Não tenho lembrança disso também. Eu não tenho lembrança disso, nem nunca fiquei sabendo, li depois a respeito, mas não me lembro. Eu acho que, embora lá no camarim a gente tivesse uma televisão onde a gente podia acompanhar, mas ninguém olhava, né? Ficava todo mundo muito, nas moças, tudo nervosas, né? Aquela coisa de troca-roupa, traje típico e tudo mais. Então, eu não lembro, não. Não lembro disso. Tá certo. Ingrid, na final do Miss Brasil 1975, o top 3 foi você, como Miss Brasil Universo, em segundo lugar, Miss Brasília, Lisiane Távora, eleita Miss Brasil Beleza Internacional, e em terceiro, Zaida Costa, Miss Bahia, eleita Miss Brasil Mundo. Você ficou amiga do top 3 de 1975? Vocês chegaram a trabalhar juntas durante o seu reinado? Não, não. Eu digo de novo que isso tudo se dá, eu creio que é por causa dessa coisa de não existir essa multimídia, essa facilidade de comunicação que existe hoje, né? Então, não trabalhamos juntas, não. Eu viajei o Brasil inteiro, fiz muitos compromissos, adorei, fui uma Miss super feliz. Mas foi sempre sozinha, sempre sozinha. Uma única viagem que eu me lembro, que eu acho que foi para São Luís do Maranhão, em que tinha mais candidatas, tinha mais das moças, né? Não sei se eram as top 5, top 8,
que estavam lá também, mas foi o único compromisso que eu fiz com mais de, quer dizer, além de mim, né? Sim. É, você venceu o Miss Brasil 1975 com louvor. Linda, inteligente, culta e de personalidade marcante. Havia estudado flauta, violão, piano, balé. Ser Miss Brasil foi o grande sonho da sua vida, Ingrid? Foi. Com certeza. Eu tinha 7, 8 anos, 9 anos. Sabe quando as mães perguntam assim para os filhos? Ah, conta para a titia o que, que tu quer ser quando crescer. Eu dizia Miss Brasil. Miss Brasil. Desde aquela vez que eu vi a coroa e o manto, eu quero ser Miss Brasil. Isso era tudo que eu queria ser. Não queria ser mais nada. Eu só queria ser Miss Brasil. Era a única coisa que habitava o meu universo. Era ser Miss Brasil. Agora, eu quero deixar uma coisa clara aqui. É, linda, inteligente, culta, muito obrigada pelas palavras queridas. Mas eu sim, vamos dizer assim, eu tentei estudar flauta, tentei estudar piano. Violão eu me saí melhor, mas eu descobri que música não era o meu dom. Então eu desisti de tudo. Então, para ninguém pensar que eu sou uma pianista ou uma flautista, não sou mesmo, tá? Mas tentei, né? Mas não deu certo. Ingrid, uma pergunta chave agora, para a gente saber de você, né? Sim. É, a organização do Miss Brasil lhe deu todo o apoio e suporte necessário para a sua viagem e estadia no Miss Universo 75? Deu. Deu. Deu todo o apoio. Eu digo assim, dentro daquilo que eles sabiam, dentro daquilo que eles... Hoje em dia é totalmente diferente, né? Existe muito mais apoio, existe muito mais... trabalho de equipe, né? Naquela época, eles fizeram o que podiam, né? Mas foi muito limitado. Por exemplo, nós, lá no Miss Universo, não tinha cabeleireiro para as misses, não tinha maquiador para as misses, e a gente não sabia isso. Eu e a minha acompanhante não sabíamos isso. A gente chegou lá e achava que estava à disposição de todas, e não tinha. Se você quisesse, você teria que trazer o seu cabeleireiro, a sua maquiadora, né? Então, assim, puxa, nós ficamos, e agora? O que, que vamos fazer, né? Então, mas é como eu digo, eles fizeram o que eles sabiam fazer, o que eles podiam fazer, né? O Miss Universo 1975 foi realizado em El Salvador no dia 19 de julho de 75, a menos de um mês da sua eleição no ginásio nacional José Adolfo Pineda, com a participação de 71 candidatas. A organização do Miss Brasil acompanhou você ou você foi sozinha? Não, teve uma acompanhante de Santa Catarina. Teve uma acompanhante, uma pessoa muito querida que foi comigo. Os diários associados aqui de Santa Catarina apontaram ela, né? Não foi uma pessoa da minha escolha, mas foi uma ótima escolha que eles fizeram, que ela foi muito eficiente. Muito querida. E como foi, Ingrid, conhecer os melhores apresentadores do Miss Universo de todos os tempos? Bob Barker e Ellen O'Connell. Ai, sim. O'Connell. Bob Barker, uma legenda, né? Então, eu que estava acompanhando há anos, né, conhecendo aquela voz, né, porque ele foi, durante muitos anos, o apresentador do Miss Universo. Foi o perfeito apresentador. Foi muito emocionante. Quer dizer, acompanhando aquilo tudo, vendo as fotos e tudo mais, e sonhando com aquilo desde menina, e de repente ver aquilo se tornar uma realidade, foi uma coisa fantástica, né? Imagina, eu na frente do Bob Barker, imagina, tanto sonhei, né? E lá estava eu, de repente, sendo entrevistada por ele, né? Então foi maravilhoso. Sim. E como foi a sua participação nas provas preliminares do Miss Universo 75? Você desfilou com o maiô verde, estava belíssima. Você se recorda da pergunta da entrevista na preliminar? Você falou em inglês na sua entrevista, nas preliminares do concurso? Ou você precisou de intérprete? Eu precisei de intérprete. Isso é uma outra coisa que também eu sei que escreveram em vários lugares, que eu falava inglês. Isso não é verdade, eu não falava inglês. Eu falava alemão. Que alemão foi a minha primeira língua, né? E português foi a segunda. Mas eu precisei de intérprete e eles fizeram uma pergunta
para todas as moças fizeram a mesma pergunta: o que você vai fazer se você, com o dinheiro, se você ficar Miss Universo? Porque naquela época tinha ganhava um prêmio em dinheiro muito alto, né? E foi a resposta para, foi a pergunta para todas as moças. E eu escutava as moças dando respostas lindíssimas, né? Ah, porque eu vou abrir uma creche, porque eu vou trabalhar com criança, porque eu vou trabalhar com pessoas de idade, porque eu vou trabalhar pela paz no mundo. E eu olhava assim, nossa, que coisa linda! Puxa, como elas são inteligentes! Aí eles perguntaram para mim, o que que você vai fazer com o dinheiro? E eu, na minha inocência, porque eu quero deixar uma coisa clara, assim, que eu era totalmente ingênua. Eu era totalmente ingênua e despreparada. E eu pensei, bom, o que, que eu vou fazer? Meu pai, nós vivíamos numa pobreza muito grande. Meu pai tinha um caminhão que carregava gasolina do porto de Itajaí para as diversas cidades. Mas ele só podia ir para a cidade bem pertinho, porque o caminhão dele vivia estragado. Então, na minha cabeça desde criança era que, sabe, né? É o caminhão que é o culpado, né? Da gente ser tão pobre. E a minha mãe também, ela passava roupa para os vizinhos, para as minhas tias e tudo. E nós, muitas vezes, éramos bulinados por causa disso, né? Olha a filha da passadeira. Sabe como é criança e adolescente, né? E aí eu respondi a minha sinceridade, porque era isso que eu ia fazer com o dinheiro, comprar um caminhão novo para o meu pai e não permitir mais que a minha mãe trabalhasse fora, passasse roupa para os outros. E foi muito engraçado, porque totalmente diferente das perguntas das outras moças, que elas responderam tudo assim, politicamente correto, tudo bonito. E aí eu falei a minha verdade, né? Eu não, ninguém me preparou que eu devia dizer certas coisas, né? Realmente ninguém me preparou. Eu fui nua e crua, assim, né? Mas foi muito engraçado, porque no dia seguinte, os diretores do concurso, eles vieram e me abraçaram e eles falaram: Miss Brasil, conta para nós de novo o que você vai fazer com o dinheiro, se você ganhar. E eu, ai, eles gostaram da minha resposta. Foi muito engraçado. Mas aí também, por exemplo, o Harold Glasser, que era o diretor, né, do concurso, ele veio um dia antes do concurso, ele me abraçou e ele falou assim: olha, Miss Brasil, eu quero te dizer uma coisa, que se dependesse de mim, amanhã é o último dia, nós não sabemos quem vai ser a Miss, mas se dependesse de mim, você seria a nossa Miss Universo. Porque em 25 anos de concurso, nós nunca tivemos uma candidata que nem você. E eu creio que ele estava se referindo, tipo, a essa autenticidade, a ingenuidade, porque eu estava sendo totalmente verdadeira em todas as minhas respostas, em todo o meu proceder. Porque ninguém me ensinou que nesse mundo, assim, você tem que ser politicamente correto, você espera-se dizer certas coisas, entende? Eu não sabia, eu fui sendo o que eu sou e falei daquilo que eu sou, que estava no meu coração, né? Sim. Então, aí até a minha acompanhante, quando ela escutou ele dizer isso, ela falou: ai, é você que vai ser. E ela ligou para o Brasil naquela mesma noite e falou: olha, ele falou. Aí eu falei para ela: não é. Ele estava me consolando. Não vou ser eu. Porque lá muitas vezes saía nos jornais e tudo, e entrevistava as outras candidatas, né? Dizia Miss Brasil. Mas eu entendi que ele estava, de alguma forma, assim, me consolando, porque eu não ia ser, né? Então, umas coisas bem interessantes, né? Que eu nem sei se eu botei no livro. Que eu digo, ainda bem que não tinha na época a internet, porque senão... Eles diziam, que é essa que nós mandamos? Olha as respostas. Mas eu fui verdadeira, né? Ingrid, o prêmio de melhor traje típico foi para a Miss Guatemala, Emi Elívia Abascal. O seu traje era belíssimo, homenageando a Carmen Miranda. Quem foi o estilista do seu traje típico? E quem assinou o guarda-roupa da Miss Brasil para o Miss Universo 75? O traje de gala branco também era muito bonito. Era um traje champanhe, na verdade, né? Era um traje champanhe, era muito lindo, só que me desfavoreceu
por causa da cor, né? Porque, tipo, era da cor da minha pele, então não teve o destaque do traje de gala, mas era lindíssimo, sem dúvida nenhuma. Não sei quem fez, porque naquela época não era assim com estilistas famosos, nem nada disso, né? O traje típico foi feito por uma pintora de Florianópolis, ela assinou o traje típico, e era realmente muito bonito, baiana branca estilizada, era realmente lindíssimo. Até uma Santa Catarina loira e de baiana, né? Todo mundo dizia. Mas ficou muito lindo, era branco com dourado, né? Era muito bonito mesmo. Sim, sim. E no desfile de traje típico, vocês entregavam o seu voto para a escolha da Miss Simpatia. A vencedora foi a Miss Trinidad e Tobago, Christine Mary Jackson. Você votou nela? Não, eu votei na Miss Inglaterra. Mas ganhou a outra, né? E você conta no seu livro que você teve problemas com o presente a ser entregue às autoridades locais lá no Miss Universo. O que aconteceu, Ingrid, com esse presente? Essa lembrança? Sim, é porque como o tempo foi muito curto entre o Miss Brasil e o Miss Universo, na verdade, o meu traje típico, o meu traje de gala, tudo chegou depois de avião. E nós tínhamos uma noite que chamava a Noite das Nações e todas entregaram um presente do seu país para o presidente de El Salvador na época. Então, teve essa Noite das Nações, onde cada Miss falava do seu país e entregava o presente. E eles também mandaram um presente de pedra sabão para eu entregar para o presidente. Só que o que aconteceu aqui quebrou na viagem. E eu acabei ficando sem presente para dar para ele, né? Então, não sei, talvez foi mal pensado mandar alguma coisa de pedra sabão, né? Que podia quebrar, né? E aí eu acabei não dando presente para ele. Olha, no Miss Universo 1975, você foi a 10ª a ser chamada dentre as 12 semifinalistas. Mas o Bob Barker precisou chamá-la por 2 a 3 vezes. O que, de fato, aconteceu? Talvez não tivesse entendido a pronúncia Brasil ou estava pensando em outra coisa, que não foi você, foi outra candidata que ele chamou. Porque eu achei, vendo a imagem, eu vejo uma inocência, uma pureza, uma coisa tão linda aquela imagem que ficou, que eu até coloquei aqui, agora no Instagram, para homenagear você. Eu acho que aquilo foi mágico. Sim. É que realmente, como eu disse na época, eu não falava inglês. E eu não entendi quando ele falou Brasil. Né? Para mim era Brasil. E eu não entendi que ele me chamou. E foi engraçado porque nós tínhamos aprendido, eles nos orientaram assim que não podia de maneira alguma falar no palco uma com a outra. Então, quando ele chamou, as moças do meu lado, elas, é você, elas me diziam. E eu não entendia o que elas estavam dizendo, porque como elas não podiam falar alto, né, e não podia gesticular nem nada, e eu fazia assim para elas, não pode falar, não pode falar. E elas tentando me dizer que o cara estava me chamando, e eu, não pode falar, quieto. Foi muito engraçado. E até que, então, finalmente, alguma falou, mas falou mais alto e disse, é você, ele está chamando você. Aí eu fiquei toda assim. Mas foi realmente por causa do Brasil, que eu não entendi o Brasil, né? E aí, finalmente, eu entendi, aí eu fiquei toda assustada e teve aquela reação. Eu peguei, dei uma volta, assim, de 360 graus e desci o palco. Olha, o jornalista Ed Roberto de Campinas, São Paulo, ele diz: a falta de um intérprete a prejudicou na entrevista com Bob Barker do contrário, a coroa de Miss Universo 1975 seria sua. Você era, sem dúvida, a mais bonita e com o perfil de Miss Universo. Qual é a sua opinião sobre a sua não inclusão entre as 5 finalistas? Teria sido mesmo o problema do inglês e a falta do intérprete para a sua entrevista decisiva com ele? Olha, eu quero ser muito sincera, eu não quero ser politicamente correto, eu vou ser totalmente sincera. Eu acho,
Claro que a falta de intérprete, é claro que faz uma diferença muito grande, porque realmente eu não tive intérprete. Agora, o fato de eu não ter entrado nas cinco finalistas, porque houve uma coisa muito interessante. No dia seguinte, o pessoal da organização do concurso, que tinha tipo o QG deles num andar lá do hotel, eles mandaram me chamar. E eles falaram assim: olha, Miss Brasil, nós queremos que você saiba que você é a quinta colocada, porque no Miss Universo não é bem a contagem como a gente faz. Você tem a Miss Universo e aí vem primeiro lugar, segundo lugar, terceiro lugar, quarto lugar, quinto lugar. Então eles falaram para mim: nós queremos que você saiba que você é a sexta colocada. E porque nós gostamos muito de você. E me deram lá um monte de prêmios, sabe? Aí fiquei toda feliz, né? Só que eu vi isso como uma misericórdia, porque imagina eu, inocente como eu era, ingênua, ao vivo sendo entrevistada, ao vivo, porque daí as cinco finalistas eram entrevistadas ao vivo. Eles entenderam, eu digo assim, que eles foram misericordiosos comigo, de não me colocar para ser entrevistada nas cinco finalistas, porque poderia ter se tornado um desastre, né? Então, outras coisas, por exemplo, eu vou dar um exemplo que aconteceram lá na Noite das Nações. O Bob Barker pediu para mim, quando chegou a minha vez de falar do Brasil, mas eu havia sido criada num reduto alemão, totalmente germânico, rodeada por alemães, por cultura alemã, sabendo muito pouco da cultura brasileira, essa que era a verdade. Muito, não tinha acesso à televisão, não tinha acesso, tinha nada. E aí, quando ele pediu, ele veio e pediu para mim cantar Aquarela do Brasil. Eu nunca tinha escutado Aquarela do Brasil, não conhecia. Eu não conhecia, eu fiquei olhando para ele e fiz assim, não sei. E aí as moças que estavam atrás de mim, que era Miss Venezuela, Miss Chile, Miss Colômbia, elas começaram a cantar. Aí ele chamou elas e: vem cá, ajudem a Miss Brasil a cantar Aquarela do Brasil. Elas sabiam cantar Aquarela do Brasil e eu não sabia. Mas se me pedisse qualquer música em alemão, eu sabia. Tudo que a Miss Alemanha cantou, eu sabia cantar, entende? Então, eu digo, não, faltou aquele tempo para preparar, sabe? Para saber um pouco mais sobre o Brasil e tudo isso, né? Então, Sim. tem outras perguntas que me fizeram, que eu também fui assim, que eu nem quero dizer para ninguém ficar triste comigo aqui na live, sabe? Que eu dei respostas que, puxa vida, não poderia jamais ter dado. Só que ninguém me preparou, como eu digo, né? Então eu fui completamente verdadeira. Sim. Então eu acho que eles me pouparam realmente. Porque esse fato deles me chamarem depois no dia seguinte e fazerem questão de dizer que eu fiquei a fifth runner-up, né? A quinta colocada, assim, eu achei aquilo muito bonito, né? E me deram um monte de prêmio. Ó, você vai ganhar esse prêmio, você vai ganhar aquele, porque você, olha, nós amamos você. Então, eu acho que eles tiveram muita misericórdia de não me botar lá no palco para uma entrevista para milhões de telespectadores ao vivo, sabe? Então, foi Oi, isso. Ingrid. Mas eu Oi, Ingrid. agradeço que ele acha que eu fui a mais bonita e que eu devia ser Miss Universo. Muito obrigada para ele. Oi, Ingrid, qual é o segredo de tanta beleza ainda, hein? Você está muito bonita. Olha, eu acho que perto dos 70 não dá mais para estar muito bonita, não, viu? Mas Não, ó. eu acho que talvez o maior segredo de beleza é a paz interior. É a paz interior e é essa aceitação daquilo que a gente é, né? Por exemplo, eu sonhei tanto fazer essa live. Eu pensei, eu vou fazer uma dieta, eu vou emagrecer 20 quilos, 30 quilos, quero chegar bombando. Não deu nada certo, sabe? Foram 6 meses assim, muito tumultuados, porque eu, infelizmente, aquele vírus me pegou, passei por um tratamento de muita corticoide, muitas coisas. Mas, enfim, nós somos o que somos e se aceitar como a gente é. Eu acho que isso é a grande felicidade, sabe? E também essa coisa de
da gente, eu soube desde o começo, sempre, que enganosa é a graça e vã a formosura, né? Diz a Bíblia. Porque a graça é enganosa e a formosura é vã, porque vai embora. Vai embora, em algum momento não vai mais ter jeito, né? Então, eu acho que o segredo mesmo de beleza é você botar para fora aquilo que você tem dentro, né? Essa paz, essa, sabe, estar de bem consigo mesmo. Eu sou isso e assim que eu amo as pessoas e assim que as pessoas me amam, eu acho que esse é o maior segredo de beleza, sabe? Sim. É claro que a gente põe hidratante, a gente faz tudo que pode, né? Mas eu acho que o maior segredo mesmo é aquilo que emana de dentro, né? Sim. Ô Ingrid, a vencedora do Miss Universo 1975 foi a Miss Finlândia, Anne-Marie Portano. Ela era favorita? Você manteve contato com ela durante o concurso, nas preliminares e pós o concurso? Olha, eu vou dizer que nos jornais, porque havia uma banca de todos os jornais da América Central, né? De vários países e tudo. E nos jornais saía o tempo inteiro Miss Brasil e Miss Suécia. Eles entrevistavam as outras candidatas, realmente, inclusive, quando eu estava no palco, na noite do Miss Universo, elas no camarim ficavam gritando Brasil, Brasil. E eles até foram lá e repreenderam as candidatas que estavam escutando no palco a torcida delas, sabe? E aí... Puxa, eu me perdi agora. Estou revivendo os momentos. Ah, da Anne Pottamo, sim. Mas eu quero dizer que ela era lindíssima. Ela era lindíssima. Deu alguma coisa aqui, deixa eu ver. Isso, minha sobrinha está aqui para me ajudar. Vem cá, Ana, dá um oi. Oi. Isso agora é a vida. Olá, tudo bom, Ana? Noite. Prazer. Olha, obrigado por você ter ajudado aí na live e estar dando suporte aí. A live está maravilhosa, viu? Parabéns. Eu estou usando o Instagram dela, porque eu não tenho, né? Sim. Então, a Anne, ela era lindíssima. Era assim, um tipo Grace Kelly. Eu estive com ela no Rio de Janeiro, que ela veio fazer alguma coisa no Rio de Janeiro, daí a gente se encontrou no Rio de Janeiro, e depois nunca mais, não tive nenhum outro contato com ela. Então, mas sempre procurei acompanhar, sempre li a respeito e tudo, né? Então, Ingrid, é isso. Mas ela, lindíssima, lindíssima. Ingrid, conte para nós como foi o seu retorno à cidade de Blumenau, como Miss Brasil, 1975, e como foi o seu reinado. Você viajou bastante, teve muitos compromissos, como Miss Brasil? Sim, o retorno foi maravilhoso. Uma coisa triste que, a meu ver, aconteceu foi que eu viajei e eu, lá no aeroporto, quando eu voltei, né, de Brasília para Florianópolis, lá em Florianópolis, eu queria, porque eu sabia que eu ia desfilar em carro aberto e tudo, e eu queria colocar o meu vestido de Cinderela, o meu vestido de noite lá, o vestido de gala que eu desfilei no Miss Brasil. E se perdeu o vestido na bagagem. Ninguém achou o vestido. E eu fiquei muito triste que eu tinha que ir de calça comprida com um casaco de lã que eu estava usando, que assim que eu tinha que ir em cima do carro de bombeiros, né, para chegar até Blumenau. Então, fiquei triste, mas isso não tinha nada a ver, porque o povo foi maravilhoso. As ruas cheias e todo mundo acolhendo com muito carinho, né? Foram muito, muito... Olha, o reinado foi maravilhoso em todos os estados onde eu fui. Eu fui recebida com muito carinho, muito amor. Eu sou uma Miss que só tem coisa boa para contar do concurso. Foi maravilhoso, eu amei, viajei o Brasil inteiro, em vários lugares eu voltei mais de uma vez, me convidavam de novo e de novo, até anos depois eu ainda fui. Então, eu assim, só tenho lembrança boa, eu não tenho nenhuma lembrança triste. Tenho só lembrança boa. Maravilha.
Você esteve presente na eleição da Miss Santa Catarina 76, da Edna Siemens, de Siemens, Brut, é, Siemens. e você deu dicas para ela? Não, é aquela velha história, não dá oportunidade, não dava oportunidade, né? Também não tive mais contato com ela, coroei ela, foi naquela noite, né? Teve, a gente teve confraternização, jantar e tudo aquilo, mas depois não tive mais contato com ela. Daí nem deu para dar dicas, não teve essa oportunidade nem esse tempo, né? Ainda em 1976, você coroou a Kátia Moreto como a nova Miss Brasil 76. É verdade que você chorou, porque você queria continuar como Miss Brasil por mais um ano e depois de entregar a coroa, conte um pouco sobre esse momento da sua vida. Qual carreira você seguiu? Quais são os seus planos que você seguiu depois que você passou a coroa ali no Brasil? Olha, sim, coroei a Kátia, saudosa Kátia, lindíssima, lindíssima. A gente, com a Kátia, eu tive contato depois do concurso, né? E, inclusive, ela veio para Blumenau, veio me visitar, e a gente se correspondia por cartinha. Foi maravilhosa, né? Aí, quando eu coroei ela, eu não sabia exatamente que rumo tomar. Eu não tinha me decidido por nada. Por quê? Porque eu, quando eu quis ser Miss, eu quis ser Miss por ser Miss. Eu queria ser Miss para ser Miss. Eu queria a coroa, eu queria a faixa, eu queria ser a princesa do povo. Eu queria ser Miss, não queria ser outra coisa. E sim, chorei. Chorei no camarim e eu orava e dizia: Deus, faz um milagre. Deus, faz a minha ingenuidade. Faz um milagre. Eu quero ser de novo. Eu quero ser mais um ano. É absurdo, né? Mas é óbvio, né? Que tive que coroar, né? Mas foi com pesar, porque eu queria continuar sendo Miss. Eu adorava ser Miss. Inclusive, os organizadores do concurso na época, eles falaram que eles gostaram muito de lidar comigo, porque, por exemplo, muitas Miss Brasil não gostavam de coroa e de faixa. Para mim, olha, não precisava da coroa. O meu negócio era usar coroa. Eu queria ir de coroa para tudo que é lugar. Eu queria de faixa para tudo que é lugar. Eu sempre estava régia, sempre como rainha, né? Eu até depois de muitos anos, eu ainda adoro usar a coroa na minha casa. Às vezes eu fico cozinhando de coroa, que eu adoro. Eu hoje, na verdade, a minha intenção era fazer uma entrada aqui na nossa live de coroa. Só que daí, como deu essa coisa com a energia e a gente ficou sem saber o que fazer, estava no escuro, eu acabei esquecendo de trazer junto a coroa. Mas eu adorei, porque eu adorei ser Miss, né? E aí, tá, que rumo seguir? Aí eu optei por missões, né? Eu optei por fazer missões em vários lugares do mundo, servir de missionária. E foi uma experiência maravilhosa. Daí também eu pude conhecer assim muitos países, vivi em alguns países, viajei muito. E aí decidi morar em Israel. Eu queria morar em Jerusalém, cidade do grande rei, o lugar mais lindo da face da terra. Aí morei lá, porém 10 anos depois o Senhor pediu para mim voltar para o Brasil. E aí, por exemplo, daí nesse processo todo, eu descobri que Deus me havia dado o dom de idiomas, de falar línguas estrangeiras. E aí eu acabei abrindo uma escola e E eu queria sou que você tenho, sou falasse, empresária. eu queria que você falasse um pouquinho da escola daqui a pouco, porque nós vamos ter dois convidados que Ah, tá vão bom. fazer uma pergunta para Tá você. Aí certo. você diz para a Então vamos gente. deixar para depois, tá? Daqui a pouquinho vou chamar eles aqui, eles vão Tá entrar para bom. lhe prestigiar. Isso. Isso. O Eden Roberto, jornalista de Campinas, São Paulo, ele manda a segunda pergunta. Ele diz: em 2014, você retornou ao Brasil para lançar sua biografia Ao Rei dos Reis, Minha Coroa. Já lançado em inglês, que teve a participação de diversas misses, como
Miss Brasil, no lançamento, né, teve a participação de diversas misses, como a Isabel Cristina Beduschi, Miss Brasil 88, a Miss, outras misses, a sua conterrânea, né, ela revelou ser a sua admiradora, informando que você e a Vera Fischer, que você e a Vera Fischer estudaram no mesmo colégio. Você, por favor, Ingrid, poderia nos contar somente um detalhe do livro que desconhecemos ainda sobre sua vida? Uau, mas tem muita coisa. Tem muita coisa mesmo. Tem muita coisa. Eu sempre falei que a história da minha vida daria um tomo de muitos, ou não, quer dizer, uma coleção de muitos tomos, né? Seria uma coleção de muitos livros, porque são muitas coisas, né, enriquecedoras. Eu tive, assim, muita experiência maravilhosa pelo fato de morar em outros países e fazer missões e viajar. Eu conheci mais de 50 países. Então, numa época em que não era, assim, quase ninguém viajava, né, naquela época. Então, teria muita coisa para escrever, né? Se fosse para mim falar de algum detalhe, que eu poderia dizer de algum detalhe? Olha, são tantas coisas que eu poderia mencionar. Mas não sei nem qual. Então, nem vou falar. A gente deixa, deixa no segredo. Deixa para o segundo livro. Segundo deixa livro. Pro segundo livro. Né? E o que você faz atualmente, Ingrid? Ah, então, eu sou professora de línguas. De línguas. Eu tenho uma escola. Deixa eu ver aqui se nossos convidados já estão apostos aqui. Olha, a Márcia Gabriele, Miss Brasil 85, ela diz, maravilhosa, linda. Maravilhosa história, linda, que maravilha. Que Patrícia querida. Patrícia Godoy, Miss Brasil 91, Ingrid, é um amor de pessoa, com uma história de vida linda. Ai, que fofa. Preciso mandar meu livro para elas. Sim, sim. Deixa eu mandar aqui o convite aqui para o primeiro entrevistado aqui. Ah! Hi! Beijo, pronto. Querido! Túlio Cordeiro. Túlio, ele estava querido. Ansioso para entrar na live e o Chancinhas Brawler. Ansioso, ansioso. Deu certo. Oi, gente. Ingrid, sua linda. Tudo bom? Obrigada. Tô aqui acompanhando. Oi, tudo bem, graças a Deus. Ai, que bom ver vocês. Bom, deixa eu falar rapidinho. Fala, querido. Que eu queria dizer que eu tô com o meu presente que eu ganhei da Márcia Gabriele. Olha só, do amigo secreto. Amigo secreto do grupo Mrs. Da live do Josenildo aqui, Miss Brasil Forever. Olha só que lindo presente que eu ganhei. Essa camisa maravilhosa. Ah, mas tá muito linda. Vocês estão vendo? Claro que sim. Que linda. E, ela, e dizer certeza, também, né, que eu ia comer. Né? Com certeza. E dizer também que eu tô que nem o Josenildo. Eu ia iniciar a live com esse hino maravilhoso que tem, que eu tenho nas minhas mãos. Isso aqui serve para todo mundo. É um livro. Puxa, obrigada, de caminho, querido. De realização, de sonhos. É verdade. Isso, os sonhos isso é um livro que todo mundo tem que ler. Ai, principalmente, querido, essas meninas que sonham, então. As meninas que sonham em ser miss. Uh-huh. E isso é um, para mim, é uma emoção falar. É incrível. Foi um livro maravilhoso. Ai, muito obrigada, querido. Que bom ver vocês todos. Que legal. Que bom que você gostou. E a sua pergunta, Josias, para a Ingrid? Qual seria a sua pergunta para ela? Daqui a pouco é você, tu. Então, Ingrid. Não, eu estou até um pouco preocupado, porque aqui, eu acho que o temporal de Santa Catarina veio todo aqui para o Rio Grande do Sul. Ah, é tá mesmo? Caindo o mundo aqui. Sim. Muito, muito. Então, se por acaso der algum problema na conexão, uh-huh. Vocês já sabem o porquê. Mas, assim, antes de qualquer coisa, eu acho assim, antes de eu falar minha pergunta, eu gostaria de falar uma coisa muito interessante. A gente que acompanha
a Ingrid, por exemplo, a Ingrid, a Suzana, a Sandra, a Rejane Guimarães, elas são a face de uma época. É verdade. Elas têm a face de uma época do Miss Brasil que 85, 86, 87 tem outra face. Os anos 80, os anos 90, cada É década tem a sua verdade, face. E você, Ingrid, você, Suzana, Sandra, essas maravilhosas todas que representaram os anos 70, vocês têm a face. Tanto que vocês são lembradas, uma coisa eu gostaria de falar, eu tenho que falar. Em 2017 ou 2018, eu fiz uma participação na novela O Tempo Não Para. E a Eva Vilma fazia cena comigo. Sim. E ela lembrou de você, Olha. porque ela estava no concurso. E Exatamente. nós conversando sobre isso, ela lembrou de você. Ela não sabia dizer o nome, mas ela dizia: uma loirinha de Santa Catarina, a sorridente de Minas. Então, assim, vocês marcaram, né, essa época. Mas voltando à minha pergunta, o que eu gostaria de perguntar é o seguinte: se você pudesse resumir toda a sua trajetória de Miss, o que o Miss Brasil te trouxe, o que o mundo Miss te trouxe, se você pudesse resumir em uma frase, qual seria essa frase? Crescimento. Crescimento. Né? Crescimento, Linda. conhecimento, segurança, abriu as portas do mundo. Difícil dizer uma única coisa, uma única frase, né? Mas se fosse entre todas as coisas, eu escolheria o crescimento, né? Que eu me tornei outra pessoa, eu cresci. Foi assim, maravilhoso. Não tem palavras. Divisor de águas, né? Totalmente, Praticamente, eu acho. totalmente um divisor de águas, completamente. Não só para mim, mas para toda a minha família, né? Então foi Sim. fantástico. Ai, olha só, se não dá vontade de pular dentro dessa live e abraçar essa Ai, mulher maravilhosa. Olha como é linda. chave de ouro. Olha se, é Essa um, se não é um realmente é chave de ouro, monumento. né? Para fechar 2021, né? Não, eu. Ingrid, eu tô aqui do lado de Blumenau, hein? Daqui a pouco você me espere que eu vou dar um pulo aí para te Ai, dar um abraço querido, daqui a um olha, tempo. por favor, meu WhatsApp tá ali com o Josenildo. Eu digo mesmo, olha, se vierem para Blumenau, eu na verdade moro em Timbó, que fica meia hora de Blumenau, mas minha família mora em Blumenau, então eu divido meu tempo entre Blumenau e Timbó, meu trabalho é em Timbó, mas olha, meu coração e a minha casa estão abertos, viu? De coração, isso é de verdade. Maravilhoso. Isso, eu não sou politicamente correta. Isso é de verdade, isso não é para ser simpática nem nada disso, tá? É de verdade. Linda, linda. E bem rapidinho, antes de eu passar a palavra para o Túlio, Túlio, querido, tudo bom? Antes de eu passar a palavra para o Túlio, a Marcinha fez uma pergunta muito legal que eu gostaria de fazer. Ingrid, tu tens ainda a faixa e o manto? Que a coroa, me lembro que ficava com os diários associados, vocês Sim, passavam a sim. coroa, né? Ali. Mas a faixa ficava com Eu vocês, né? fico tentando imaginar quem foi que ficou com aquele manto maravilhoso. O manto era maravilhoso. Ele tinha não sei como, uns negócios embordados, e no meio de cada bordado tinha Com as siglas dos isso, estados, né? exatamente. Aquele manto era um sonho. E eu fico tentando imaginar quem ficou por último com esse manto. Onde que está esse manto? Porque esse manto é histórico. Gente, eu não sei quanto que eu É pagaria para ter verdade. esse manto, sabe? Que é aquilo que E a acalentou meus faixa você sonhos, né? tem? A faixa eu perdi, fui roubada, na verdade, né? Uma ocasião me roubaram a minha Igual faixa. a Marcinha. A Marcinha também roubaram a É faixa da mesmo? Marcinha em Miami. Olha Que agora o só. Josenildo deu para ela. Até, sabe, Josenildo da junto com os Márcia meninos. Vasconcelos, que foi Miss Universo, também roubaram a faixa dela. De Miss Universo. Uma ocasião, há uns anos atrás, eu pedi para a organização do concurso, quem fazia a faixa, né? E eles me deram o contato, quem fazia essas faixas, e aí eles me fizeram uma réplica, igualzinha, né? Então eu guardo com muito carinho, Que entende? legal. E a coroa também passava Que legal. adiante, né? Só que daí o que que eu fiz? Eu mesma me comprei uma coroa nos Estados Unidos. Porque tinha que passar adiante, né? E eu queria coroa. Então,
Tá certo. E aí, Túlio? A minha pergunta era essa. E aí, Túlio? Qual a sua pergunta para a nossa querida Ingrid, de vocês dois? Ficaram o tempo todo ansiosos pela live. Quando é a live da Ingrid? Quando é a live da Ingrid? Chegou a live. Hi, darling. How are you? I'm so fine. And how are you, sweetheart? Okay, now in Germany, ich liebe dich, du es alles für mich. Ich liebe dich auch, mein Liebling. Okay, maravilhosa. Então, nossa, primeiro lugar, Josenildo, parabéns por essa iniciativa. Quero agradecer de coração por estar tendo esse momento aí acompanhado de vocês, essa homenagem linda da Ingrid, né? É, você falou que é emocionante, eu estou aqui quase chorando de emoção, vi tantas misses amigas eu também entrarem na live, aqui entrou há pouco também a Tânia Gal, minha primeira Miss Santa Catarina, que eu acompanhei na época, eu nem era coordenadora, eu só acompanhei a Tânia, andava de mão dada com ela para buscar roupas no comércio, presentes, sim, sapatos e tudo mais, né? Sim. Então, eu fico muito feliz de ver todas aqui reunidas e prestando essa homenagem para a Ingrid. Muito obrigada, Ingrid, mesmo. Você é maravilhosa, você é um exemplo de Miss que mora nos nossos corações. Veja bem. Você é suspeito, porque você me ama. A pergunta tem muito a ver com essa tua trajetória toda, né? É, da onde veio esse dom, já que você não falava inglês no Miss Universo, né? E depois de 10 anos você morando em Jerusalém, como missionária, conhecendo países, os idiomas, você montou essa sua escola, né? E hoje, se eu não me engano, você fala 7 idiomas. Se eu tiver errado, você me corrige. E o seu primeiro, a sua primeiro idioma foi alemão e depois português, né? Da onde veio esse dom seu de falar tantos idiomas, ter uma escola e dar aulas de francês, de alemão, de espanhol, os outros eu nem sei, é muita coisa. É que, na verdade, interesse eu tive desde que eu era criança, porque eu me lembro que a minha mãe tinha uma tia que era bem melhor de situação financeira do que nós, porque nós, na minha casa, nunca tinha revistas nem nada. Mas essa minha tia, ela tinha no porão dela até o teto, tipo Manchete, Fatos e Fotos, todas aquelas revistas, Realidade, que existiam na época. Ela tinha desde 1950, desde que começaram a surgir as revistas. E eu adorava. Minha mãe ficava com ela conversando e eu ia lá para o porão para olhar aquelas revistas. E eu adorava recortar todas as palavras que eu achava escritas em outras línguas, que na maioria era inglês, né? Só que eu não tinha nenhuma noção do inglês. Mas o que eu fazia? Eu recortava e colava na parede do meu quarto. E eu ficava dizendo aquilo como lia, né? Tipo, made in Brazil, né? Made in Brazil. Então, mas era aquela fascinação que eu tinha. Aí depois eu me lembro quando eu escutava as minhas primas mais velhas falarem que elas estavam aprendendo inglês no ginásio e coisa e tal, eu pedia para elas, por favor, me escreve. Eu pedia para elas botar num papel. Então, elas botavam a pronúncia e tudo. E aí, eu ficava repetindo aquilo. Isso lá que eu tinha 8, 9, 10 anos. Então, esse interesse existia. É, condição de estudar, tipo, inglês, não havia, porque isso era só para rico, né? Então, eu me lembro depois da minha adolescência com música, aí com as músicas, aí eu procurava traduzir música e tudo isso, mas estava longe. Quando eu fui para o Miss Universo, eu sabia dizer meu nome e coisa assim bem básica, né? Como vai, mas nada mais do que isso. E foi realmente assim, uma coisa que despertou quando eu estava morando em Israel. Foi assim, bem interessante, como apertar um botão e aquilo explodiu. Porque daí eu comecei a ficar rodeada, porque em Israel se fala mais de 70 idiomas, porque é um país feito de imigrantes. Então, você anda numa rua, assim, a cada 2 metros você escuta um idioma diferente.
cada um falando no seu próprio idioma. Sim. E ali que acabou, assim, foi uma facilidade. Da onde veio, eu digo, veio do céu, sabe? Veio do céu. Eu só não sabia que tinha, mas esse dom estava em mim. Assim como tem pessoas, por exemplo, que têm dom de música, né? Dom de canto, dom de instrumentos. Eu, por exemplo, tentei tocar vários instrumentos. Tive algumas lições, mas não deu. Falar chinês para mim ia ser mais fácil do que aprender a tocar piano, por exemplo, né? Mas, olha, por exemplo, eu tenho amigos que têm dom, que tocam qualquer instrumento. Então, é realmente o dom, não é um crédito meu. Eu tenho que dar esse crédito para o Espírito Santo, né? E sou muito grata por esse dom. Que legal. Muito Ingrid, quais são os idiomas? Aqui eu vi que a Márcia Gabriela te perguntou. Quais são todos os idiomas que você fala? Sim, eu falo 6, mas eu incluo o português, né? Então, é português, alemão, que foi o meu primeiro, né? Deutsch. É espanhol. Hablo espanhol, porque vivi em Madrid e também em Colômbia. E English, of course, English, it's the basic, right? Ivrit, Hebrew, porque eu, claro, 10 anos de Israel, tenho que falar hebraico, seria uma vergonha se eu não falasse, né? E francês, naturalmente, que c'est, pour moi, c'est la plus belle langue du monde. Então, sim, o francês é hors concours, né? Vamos dizer assim. Ok. Então, são esses 6. Muito maravilhoso. Você hoje, por exemplo, só para encerrar essa parte dos idiomas, você acha que, por exemplo, o que você falaria para uma Miss, uma próxima Miss Brasil, a importância de falar tantos idiomas? Você concorda com isso pela experiência que você teve no Miss Universo, ou mesmo por ser tempos diferentes, não teria muito a ver? Olha, eu acho simplesmente maravilhoso que eu vejo que cada vez nós estamos mandando mais Misses para o Miss Universo que já falam inglês. Inglês é o básico. Inglês é um must. Eu achei muito interessante que outro dia eu escutei o filho de uns amigos e ele falou assim: não saber inglês hoje em dia é quase analfabetismo. E eu achei muito interessante a colocação dele, porque no mundo que está se globalizando cada vez mais, no mundo que está cada vez mais ligado, as fronteiras estão caindo e tudo, o inglês é o básico, né? Então eu acho assim, olha, tem que estudar inglês, os pais têm que botar as crianças para aprender inglês desde cedo. Inglês é um must, no option, né? Atenção, Miss, está aí o recado da Ingrid. Todas devem aprender no mínimo inglês. Deve, tem que chegar no concurso e dizer I speak English, né? Tá certo, meninos. Eu agradeço a participação de vocês na live aqui da Ingrid. Desejo um feliz Natal, feliz Ano Novo para vocês e continue acompanhando a série Miss Brasil Forever. Tchau, amores. Tchau. Ingrid, você mora no meu coração eternamente. Te amo, Brasil, amor. Um beijo a todo mundo que assiste. Um abraço, José. Tchau. Quero dizer que amo as nossas misses e muito obrigado por essa oportunidade, José Nildo. Certo. Não, Ingrid, ainda vou terminar com você. A gente vai... tá bom, então. Tá certo. Não saia. Tô aqui. Pronto, eu vou fazer agora aqui duas perguntas para a gente finalizar a live e um bate-bola aqui, né? Espero que você tenha gostado da participação dos meninos aí, que a nossa live hoje é uma live especial. Muito obrigada, muito lindo. Ingrid, que conselhos você daria para uma moça que sonha um dia se tornar uma Miss Brasil? Se prepare. Vá se preparando. Vá se preparando com postura, com exercício, com conhecimento, com idiomas, né? Se preparar. Chegar preparada, né? Chegar no concurso preparada. E sonhe, porque os sonhos acontecem. Né? Tudo nasce de um sonho para todos. Tudo nasce de um sonho para todos. Sim. Olha, a Tânia Gal, a Miss Santa Catarina 80, ela escreveu aqui. E ela parece que ela achou um anel tipo chuveiro e anunciou no microfone. E adivinha quem veio pegar o anel? A Ingrid. Ah, olha só. Ah, querido. E a nossa última pergunta da live, Ingrid. Sim.
passados 46 anos, valeu a pena ser Miss Blumenau, Miss Santa Catarina, Miss Brasil e top 6 no Miss Universo 1975? Total. Total e completamente. Foi tudo maravilhoso. É, faz parte da minha vida até hoje. É, sou reconhecida como Miss Brasil em muitos lugares. Perdão. Amo. Amo. Amei, amo e sempre vou amar. Né? Faz parte da minha identidade. Então, eu adorei. Ingrid, vamos fazer um bate-bola aqui com você e você responde aqui. Brasil ou Alemanha, já que sua ascendência é germânica? Ah, Brasil, né? Brasil. Uma lembrança de infância? Uma lembrança de infância é brincar na beira das lagoas, que meu pai tinha 3 lagoas de peixe. Brincar na beira das lagoas, com os girinos, os peixinhos. País que você mais gostou de morar? Israel, Jerusalém. Teremos um segundo livro? Já comecei. Oba! Sim. Uma comida preferida? Todas. Não tenho uma preferida. Não tenho. Adoro sushi, mas também adoro comida alemã, adoro comida brasileira, adoro arroz com feijão, adoro batata, né? Sou alemã batata. Mas eu não realmente, olha, eu sou super, super tranquila com comida. Um perfume, Ingrid. Na verdade, eu gosto de alguns, né? Eu gosto de alguns. Mas eu gosto muito do Poison, da Lancôme. Né? Esse é um dos meus favoritos. Mas eu tenho muitos. Calvin Klein, eu tenho um. Né? Um concurso de beleza preferido? Miss Universe. E Miss Brasil, claro, né? Uma Miss que foi sua inspiração? Marta Vasconcelos. Forever. Família? Tudo de bom. Família é a razão de eu estar no Brasil. E Deus? E Deus. Absolutamente. É a fonte da minha vida. Ele é a vida que eu tenho. Ele é a fonte da minha vida. Bem, Ingrid, eu queria agradecer muito a você sua participação nesta live histórica, né, que todo mundo pôde conhecer sua história agora nesse capítulo eletrônico aqui, essa relíquia que vai ficar para a posterioridade. E desde já digo uma frase que eu disse a todas que passaram pela série. Desde já, Ingrid Budak, você é uma Miss Brasil Forever. Você é uma Miss que trouxe raízes, deixou raízes nos corações de várias gerações. Você é muito querida, você é um exemplo de Miss. É, todas as meninas hoje aqui, as outras rainhas, lhe prestigiando aqui. E eu só fico muito feliz de ter, assim, ter trazido você aqui para a gente conhecer 1975, aquela história toda. Né? Naquela época eu tinha 4 para 5 anos de idade, eu não sabia nem que era ser minha, que era minha naquele tempo. E assim, foi uma coisa maravilhosa mesmo assim. E eu sou muito grato mesmo a você. Né? Se você quer, eu quero que você deixe aqui uma mensagem final para todos os nossos seguidores. Então, minha mensagem vai ser um bom Natal. Quero desejar um feliz Natal. Quero desejar muita paz, muita prosperidade. Eu sei que hoje nós estamos vivendo assim, um mundo bastante conturbado com tudo que está acontecendo. Mas realmente lembrar que nós podemos olhar para o alto. Porque é do alto que virá a nossa ajuda. É do alto que vem os milagres. É do céu. A Bíblia diz que o homem não pode receber coisa alguma se do céu não lhe for dado. Então, vamos buscar do céu. Vamos buscar do céu a nossa saúde, vamos buscar do céu a nossa paz, vamos buscar do céu a nossa prosperidade, vamos buscar do céu o nosso bem-estar,
porque lá que é a fonte, né? Lá que é, né? O convite está feito, Deus fez o convite. Então essa é a mensagem que eu queria deixar para esse Natal, né? Para um Natal maravilhoso, um ano de prosperidade, também de paz, dentro do possível, dessa nova situação que o mundo está vivendo, né? Mas que todos fiquem muito bem e não se esqueçam de olhar para o alto. Existe um Deus, existe um Salvador, que é Jesus Cristo, né? Que está na direita do Pai, sentado no trono, a Bíblia diz. Então, sim. E, assim, se não fosse pedir muito para você, se daria para você trazer uma frase, né? Desejando um Feliz Natal em cada idioma que você falar para todos os países, mandando uma mensagem para eles. Muito bem, então vamos lá. Vamos ver, então, em português, primeiro, Feliz Natal. Vamos falar em espanhol, Feliz Navidad. Francês, Joyeux Noël. Chag Sameach em hebraico. Merry Christmas in English. And Frohe Weihnachten auf Deutsch, em alemão. Pronto, já. Maravilhosa, maravilhosa. Muito obrigado, Ingrid. Foi uma noite maravilhosa. A live vai ficar salva aqui, daqui em alguns instantes, aqui no Instagram. E também, para quem não tem Instagram, vai ficar salva no YouTube, no canal Miss Brasil Forever. Você tá já bom, indica para as pessoas. Tá bom, querido. E me sinto agraciado, fechando o ano. Agradeço a todas as Misses que passaram este ano de 2020. Também agradeço a todos que participaram. Agradeço a você. Muito obrigada pelo convite, me senti honrada. E um beijo para todas as Misses desse Brasil maravilhoso, né? Todas essas lindas que conhecem as emoções e tudo que a gente passou e passa, né? E muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Então, foi uma alegria. Muito desejo um Feliz Natal para você, sua família, Ingrid, a todos os brasileiros. Muito obrigada. Né? A todos também, os seguidores. Um Feliz Natal. Né? Um Feliz Natal, com muita paz, amor, harmonia. Amém. E se Deus quiser, Amém. 2022 está logo ali. Já Amém. Tem lives até fevereiro já marcada e já vai começar um novo ciclo. E vai ser que muito bom. Bem. Tá certo? Obrigada. Então, um beijo, Ingrid, uma... boa noite para todos beijo vocês. Grande, valeu, Ingrid. Valeu, tchau. Pessoal. Sim, tchau. Tchau.